Salve galera do canal Capilé Pararaca. Vim gravar um vídeo aqui. Esse carro aqui, quando nós chegou aqui do Pernambuco, ele começou a fazer um barulho estranho ali embaixo ali. Aí eu vou mostrar pra vocês. Olhei comando de válvula, bico, saí caçando tudo. E agora nós acabamos de descobrir o que é o problema do carro. Eu vou mostrar pra vocês ali, vou entrar ali embaixo, pedir pro Chico acelerar aqui e vou mostrar ali. Mostra aí. Olha lá, galera. O problema aqui foi isso aqui, ó. Eu passei numa lombada, ó, e o protetor de cárter quase afundou o parafuso aqui, ó. Aí toda vez que acelera ele fica batendo aqui, trepidando aqui, ó. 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 Tá vendo? Tá de boa aí, ó. Ó. Essa era zoada e eu caçando em todo canto e não era. Acelera aí, Chico. Vai. Ó. Acelera. Ó. Vai. Aí. O barulho. Só isso aqui, ó. Pode desligar. Só isso aqui. Agora eu vou tirar. Vou bater ele pra fora aqui. Que tá amassado aqui, ó. E resolver o problema da zoada no motor do carro. Tamo junto. Se inscreve aí pra mais um vídeo e tamo junto.